Já começa com foco em chegar no fim da temporada, tendo alcançado os objetivos. A coisa não vai ser nada fácil aqui, mas se tudo der certo, as recompensas podem ser gigantescas para o clube. É um torneio que exige muita raça, muita qualidade técnica também. Um templo do futebol. É um palco perfeito para o jogo de hoje. E o jogo já começou. David Beckham, um dos nomes mais reconhecidos do futebol e da cultura pop, né, Milton? É, ele sempre acaba sendo muito comentado pelo público, né? Mas vamos falar das qualidades dele. Ganhou por cima de cabeça! Tocou bem de cabeça, mas errou o alvo. A bola chegou redondinha para ele. Impressionante como essa zaga não tá conseguindo cortar nada. Bola enfiada entre a marcação. De Arrascaeta. Mandou a bola ali pela esquerda. Opa! Falta dele ali, não tem discussão. Fernandes. Vargas. Beckham, Rodrigo, quem é acionado é Haaland, boa bola! Era uma boa chance, não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Vargas, o Boca Juniors não conseguiu fazer muita coisa neste lance, talvez se caprichar mais no passe. Tentou de cabeça! Tira o goleiro! Meteu ali pela esquerda. É a chance do contra-ataque. Ele agora mostrou muita qualidade na defesa. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Partiram da defesa para o ataque. Mané disparou pela esquerda. Tem chance de finalizar. Haaland! Gol! Você olha e não consegue acreditar no efeito que ele deu na bola. Um lance fenomenal. Quando ele dominou a bola, já sabia o que fazer. Daí é caixa, golaço. Não tinha como o goleiro pegar essa bola. Caminho aberto, 1 a 0. Com a vantagem no placar, jogou a pressão para o outro lado. Precisa manter o ritmo até o final. Quem é acionado é Haaland. Abriu o jogo lá na direita. E o time parte em contra-ataque. Haaland. Ele viu uma boa opção na frente. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Rodrigo Dourado. Hulk. Ainda tem tempo. Essa derrota momentânea pode ser só isso, momentânea. Mas eles precisam botar a bola no chão e começar a construir, em vez de partir para cima de qualquer maneira. Direita. Ele não pegou do jeito que queria na bola, por isso acabou não fazendo gol. Meteu ali por entre os adversários. Cruzou. Por cima, subiu. De Arrascaeta.
O time conseguiu o contra-ataque. Olhou e cortou essa bola. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. Subiu e meteu a cabeça na bola. Não conseguiu acertar de cabeça. Não saiu o gol agora, mas pode sair com tanta gente dentro da área do próprio time. Lá vem Hulk. Vargas. Olha o gol! O time voltou pro jogo. Parece que eles acordaram. Batida espetacular da bola, com peso, com força, curva. Que coisa, hein, Milton? O cara pegar um chute assim na veia não é todo dia que acontece. Acabamos de ser privilegiados de ver um belo gol. E num jogo disputado como esse, tem que aproveitar as chances. E eles aproveitaram e empataram. Arrascaeta. Recebeu o passe. O jogo é parado pelo bandeira. Tem impedimento ali. Mané. Mané. Recebeu bem a bola. Tyson. Opa, que beleza. Boa bola, pode dar certo. É agora. Vem a batida. E os defensores respiram aliviados depois do gol perdido. É fato que a defesa adversária pisou na bola, mas ele conseguiu uma bela antecipação e roubou muito bem essa jogada. Levou um calor ali, agora quer dar o troco. Geralmente é isso que acontece. A metida de bola. Fernandes. Lá vem Vargas. Para mim a falta foi bem clara. A culpa, na verdade, foi de todo o time. Os caras estavam com a cabeça e o corpo lá na lua. Deixaram a cozinha escancarada e não tinha outro recurso a não ser fazer a falta. O time está desesperado para segurar o resultado. A defesa precisa ter mais cuidado para não... Hulk! A tentativa foi válida. Agora chegamos ao final da primeira etapa. Não há torcedor que possa reclamar quando o time está compenetrado, focado e com essa raça e disposição para jogar futebol. É isso aí, pessoal. Uma partida muito interessante até aqui, com as duas equipes jogando no mesmo patamar. E todo mundo vai esperar que elas voltem ainda melhor. O Boca Juniors vai dar a saída. Os times continuam os mesmos, nenhuma mudança no intervalo. Decidiu jogar pela ponta. Sterling. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. Arrascaeta. Boa troca de passes. Chutou! O time conseguiu virar o placar. Um gol com muito estilo, golaço. Que golaço, isso é que é chute colocado. O cara sabia exatamente onde estava e onde tinha que colocar a bola. Lance para aplaudir de pé. Espero que o jogo ganhe mais emoção agora. Só faltava os... Lá vem a batida. Cruzamento, outra chance. O jogo está empatado de novo, tudo igual por aqui. Não tem resposta melhor do que essa. Tomaram gol, mas não baixaram a cabeça. Continuaram trabalhando até igualar o placar. Bem merecido. Mostrou que sabe cabecear, mandou pro gol. Olho aberto, técnica, força, um belo gol de cabeça. Está tudo igual mais uma vez. Esse é o famoso momento psicológico para fazer o gol, Milton. Tomaram, já foram buscar o outro gol. Enfim, tá tudo aberto e esse time tá com moral para buscar mais coisa. Cruzamento para a grande área.
Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Vargas. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Amete, chutou! Gol! Esse foi para esfriar de vez o adversário. Isso é que eu chamo de passe milimétrico. Um instante a mais e o cara estaria em impedimento. Foi na hora certa. Foi gol. Eles agora ganham por um gol. Mandou a bola para o ataque, mas não chegou. É isso que eles têm que fazer, Milton. Ousar, atacar. Uma hora essa bola entra. Ou não. Tá certo, Mauro. Tem que partir para cima. Não tem mais muito jogo pela frente. Milton, nada mais a acrescentar e comentar. Ekan, boa entrada, muito boa. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Vem o passe. Recebeu em boa posição. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? Boa abertura na ponta. Olha a bomba. Ele estava na cara do gol e perdeu, hein? Que fase! O cara tem que ficar bravo ao perder uma chance como essa depois de uma bela bola enfiada. Substitution on the field. Substituição nos dois times, aproveitando a oportunidade para trazer sangue novo do banco. Quem é acionado é Haaland. Está em boa posição. A batida pro gol. Rodrigo está impedido. Substitutions taking place. Tomaram a bola e já podem sair para o ataque. Recebeu a bola. Deixou o marcador na saudade. Tyson! Gol! Bola na rede! Agora são dois gols de vantagem. Deixou o zagueiro na saudade. Um golaço! Que velocidade, que controle de bola, que elegância, Milton. Um golaço com a marca do craque que ele é. Será que eles vão começar a administrar o resultado? Já que abriu essa bela vantagem, dá para tentar mais um, né? Recebeu a bola sem marcação. Lá vem a bola na área. Está armado o contra-ataque. Bela recuperação do time. Esse carrinho aí foi salvador. Milton, meio preocupante o time mostrar tanta vulnerabilidade. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Abriu o jogo pela esquerda. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Ele deu um chute forte para frente. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Acionado Pedri. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Passe pra frente. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. A metida de bola pra frente. Acabou com a festa do ataque. Beckham.
Fez o passe. Rodrigo. A batida. Rodrigo. Emendou. Vai entrar. Gol. Saiu o gol no finalzinho. Será que ainda dá tempo para mais alguma coisa? O Cruzeiro fez um contra-ataque de almanaque. Acabou o jogo. Saíram atrás e ganharam de virada. Foi um grande jogo. Hulk foi escolhido o melhor jogador da partida. Muito merecido. É, Maurão, foi uma virada sensacional, hein? Quando ninguém mais esperava, veio esta vitória espetacular. Milton, a gente tem que louvar a obstinação, a persistência, a tenacidade desse time. We'll be right back.